Mas tu é meio depressivo, tu é meio... Não mais, eu não tenho. A depressão, ela nunca passa. Eu acredito. A também depressão acho. não passa, cara. Tipo, é um estado de espírito que de vez em quando bate, tá ligado? Tipo, pegou uma vez, já era, irmão. Você vai estar... eu tinha minha bad, tipo, eu perdi o propósito. O que eu vou fazer, mano? Vai ajudar os outros, vai ser mais rico, porra. Vai ganhar mais dinheiro, vai criar uma empresa, ajuda a gente, muda a vida das pessoas, velho, tá ligado? Vai numa comunidade, vê uma criancinha lá andando descalço, mano, muda a vida dessa criança, velho. Você tem condição, tá ligado? Porque pode ser que tem gente que vai ganhar a mesma grana que você e ele vai torrar com cocaína, vai porra, gastar com prostituição, tá ligado? E drogas e mais. Nada contra, acho que porra, todo mundo faz o que quiser com o seu dinheiro, mas eu posso fazer a diferença na vida das pessoas. E eu escolhi fazer isso e, sabe, tá ligado, mano? E isso me tirou da bad, entendeu, mano?